entender se uma doença tem cura, a gente tem que entender o que é a doença em si. O bruxismo é o ato de ranger os dentes. E por que o paciente range ou aperta os dentes? Muitas vezes é uma condição, um tique nervoso que o paciente tem, ou uma resposta do corpo a alta demanda de estresse. Então, se ela tem cura ou não, a gente tem de identificar o que causa ela. Muitas vezes o paciente não deixa de ter o bruxismo, mas podemos controlar ou proteger as estruturas em si, usando placas, fazendo algumas terapias após o seu diagnóstico.